Agora, a Secretaria Municipal do Rio de Janeiro aplicou 222 mil doses de vacinas no chamado dia D da vacinação. Além da vacina da gripe, mais de 58 mil pessoas também receberam a vacina bivalente contra a Covid-19 neste fim de semana. Rodrigo Viga. O dia D de vacinação contra a gripe, contra a influenza aqui no Rio de Janeiro, de quebra contra a Covid-19, foi bem sucedido de acordo com a Secretaria Municipal de Saúde. Foram imunizadas cerca de 222 mil pessoas contra influenza e Covid neste último sábado. Os dados apontam que 164 mil pessoas compareceram aos diversos postos de saúde aqui do município para tomar a vacina contra a gripe, contra a influenza. Já foram aplicadas, desde o início dessa campanha de vacinação, 797 mil doses dessa vacina. A campanha vai até o próximo dia 31 desse mês de maio, até o final do mês. Além da vacina contra a influenza, nesse último sábado, 58.400 pessoas também tomaram a vacina bivalente contra a Covid-19, que está à disposição da população. Até agora, nós temos uma adesão relativamente boa a essa campanha de vacinação com o imunizante bivalente contra a Covid-19. As autoridades têm fomentado, têm estimulado as pessoas a comparecerem aos postos de saúde, têm facilitado a vida da população, embora a Organização Mundial da Saúde tenha decretado o fim da emergência sanitária na última sexta-feira. A Covid ainda está aí, ainda está presente, ainda está pegando muita gente, não só no Rio, no estado e também em todo o Brasil. Aqui, na capital, a Prefeitura do Rio de Janeiro tem cerca de 250 postos de imunização à disposição para que as pessoas possam se imunizar contra a influenza, contra a Covid e atualizar a caderneta de vacinação. Do Rio, Rodrigo Viega.